Olá, espero que esteja tudo bem com você. Eu sou o pastor Fábio Lacerda e eu quero profetizar a palavra de Deus na sua vida e dar uma instrução também para que você possa ter dias felizes. Antes disso, eu quero te pedir, se você ainda não é inscrito, que você se inscreva no nosso canal para que você possa receber o nosso conteúdo. No dia de hoje, eu quero profetizar sobre a sua vida um trecho do que está escrito no Salmos 91, que diz assim: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor: tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Pois ele livrará você do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele cobrirá com suas penas e sob suas asas você estará seguro, e sua verdade é proteção e escudo. Você não temerá do terror noturno, nem da flecha que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Caiam 1.000 ao seu lado e 10.000 à sua direita. Você não será atingido. Assim diz a palavra do Senhor. Agora vamos fazer uma reflexão nessa palavra. Quem é que pode dizer que ao Senhor tu és o meu refúgio? Existe uma especificação aqui na palavra de Deus. Existe um tipo de pessoa que vai poder dizer. E sabe quem é? É aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente. E eu pergunto a você: você tem descansado no esconderijo do Altíssimo? Você tem descansado à sombra do Onipotente? Ou seja, os seus problemas, a sua preocupação, a sua ansiedade, você tem lançado ao Senhor em oração? Quando você vai orar, você ora, coloca diante de Deus aquilo que está te afligindo e descansa, acreditando que Ele é todo-poderoso, acreditando que foi Ele que te criou e que Ele não está alheio aos seus problemas. Agora, o grande problema é que muitas vezes nós pedimos a Deus e esperamos dos homens. Quando a gente pede a Deus, nós devemos esperar de Deus. Mas é claro, alguém deve pensar assim: mas pastor, eu tenho que pedir para Deus um emprego e tenho que fazer minha parte. Não, claro, claro que sim. Se você pede a Deus um emprego, você deve procurar um emprego, você deve distribuir o seu currículo. Enquanto você não tem um emprego, você deve fazer um tipo de trabalho, você não pode ficar parado. Deus vai te abençoar dessa forma. Mas nós temos que aprender a descansar o nosso coração. O nosso coração é que não pode se afligir com essas coisas. O nosso coração é que tem que lançar fora a ansiedade, o medo do amanhã. O que será que pode acontecer comigo? O que será que pode acontecer com meu filho se ele sair de casa? É isso que nós temos que aprender a colocar diante do Senhor e descansar nele. Aí sim, nós podemos dizer ao Senhor: tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. O meu desejo, a minha oração é que você possa dizer isso ao Senhor neste momento. É que você possa entregar para Ele os seus problemas nesse momento. Ore comigo. Meu Deus e meu Pai, Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, eu oro nesse momento pelo meu irmão, pela minha irmã, que passa um momento de aflição, que passa um momento num deserto financeiro, que passa um problema com o filho, com a filha, um casal que está com problema conjugal. Eu oro para que o Senhor entre com providência divina, meu Pai. Eu peço que o Senhor derrame sobre essa casa fome e sede da Tua Palavra. Que essa casa deles seja conhecida como uma casa de oração, seja conhecida como uma casa onde reina a paz que excede todo entendimento humano. É isso que eu profetizo na sua vida, no santo, precioso e poderoso nome de Jesus.
Amém.